irmãos e irmãs queridas de todo esse nosso grande país, aqui está reunido o povo da fé, o povo que acredita na Eucaristia e, portanto, quer se comprometer com a missão da Igreja, com a defesa da vida e com a vida em solidariedade para promover aqueles que estão à margem. Eu quero aproveitar estes momentos tão solenes para exprimir a minha grande alegria, minha grande satisfação por me encontrar hoje aqui entre vocês. Eu cumpro hoje e justamente neste momento, de maneira especial, o meu papel de porta-voz do Santo Padre. Pensar a Eucaristia a partir da cidadania é reconhecer a dimensão social e profética do pão eucarístico. Mas um samaritano que estava viajando chegou perto dele, viu e sentiu compaixão. Bem-vindos, senhores cardeais da Igreja do Brasil. Bem-vindos, irmãos arcebispos e bispos. Bem-vindos, irmãos sacerdotes, presbíteros da Igreja do Brasil. Bem-vindos, queridos irmãos religiosos, religiosas, diáconos. Irmãos e irmãs queridas de todo esse nosso grande país, louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Sim, bem-vindas todas as pessoas para a Festa da Fé. Muitas atividades marcaram os dias do Congresso. Destaque para a presença e participação do povo de Deus em todas as atividades. Completo em minha carne o que falta nas tribulações de Cristo. Deus, que é Pai misericordioso, não quer e não deseja o sofrimento de seus filhos. Aproximadamente 6 mil pessoas participaram da Missa dos Doentes, presidida por Dom Gilberto na Igreja Nossa Senhora Auxiliadora. Dom Luciano Mendes de Almeida, arcebispo de Mariana, participou do encontro com cerca de 500 religiosos e religiosas na Igreja São Paulo Apóstolo. Dom Luciano destacou o amor gratuito das pessoas que se consagram a Deus na alegria de servir principalmente aos que mais necessitam. E a Praça das Bandeiras do Parque Portugal se revestiu de alegria e entusiasmo. 20 mil jovens de todo o Brasil trouxeram para Campinas a força de uma juventude que busca alternativas para um mundo mais justo e fraterno. Na Basílica Nossa Senhora do Carmo, o apostolado da oração e as ordens terceiras participaram de uma hora santa e adoração ao Santíssimo Sacramento. Criança evangeliza criança. Essa é a proposta da Infância Missionária, que realizou o seu terceiro encontro nacional durante o Congresso Eucarístico. Tempo tomado, atividades diversas. Em cada local de Campinas, uma mesma realidade. Alegria estampada no sorriso, no abraço e na acolhida de todos. Verdadeiramente, a Igreja estava vivendo a ceia do Senhor. O Congresso Eucarístico quis ser um momento de discussão de temas relevantes para a vivência na Eucaristia. Fazei isto em memória de mim.
o tema Jesus Cristo e Eucaristia retrata a missão a partir deste mandato de Jesus. A Eucaristia leva a missão e só terá sentido se produzir na realidade vida solidária. O convite para a ceia do Senhor não admite a exclusão. Desafio lançado pelos encontros temáticos, os cristãos são chamados a dar uma resposta efetiva a Jesus, presente e vivo na Eucaristia. Arautos da Paz, desta praça, o Brasil grita para todo mundo, em alto e bom som, que Jesus é presença viva no meio do seu povo. De carro, de ônibus, a pé, jovens, idosos, crianças, deficientes, o povo chegou de todos os lugares do Brasil, na alegria de se reunir em nome de Cristo, como filhos amados e abençoados. Para os arautos do Apocalipse, a concentração de tantas pessoas seria o caos para a cidade. Porém, as quatro celebrações eucarísticas na Praça Arautos da Paz foram marcantes. Elas entram para a história de Campinas como uma bênção real de Deus para que a violência, a desigualdade e a injustiça sejam vencidas. Campinas não pode e não é mais a mesma. Emoção, beleza, gratuidade e poesia. Foram longos meses de preparação para as coreografias, que deram um brilho especial a todas as missas. Os corais e as equipes de liturgia das comunidades rezaram com o povo através dos cantos. Tudo e todos com um só objetivo: louvar e agradecer a presença viva de Jesus Cristo, o centro e o cerne da vida. E para a população, principalmente de Campinas, renasce a esperança de dias melhores. Seria impossível destacar algum acontecimento especial deste congresso, mas alguns fatos chamaram a atenção. Comungar do Santíssimo Corpo e do Santíssimo Sangue do Senhor. O congresso mostrou que é possível e prático, desde que bem planejado. Todo o povo teve a oportunidade de comungar sobre as duas espécies, com muita tranquilidade, respeito, fé e amor. Durante todo o dia, e mesmo à noite após as missas, a presença constante de grande número de pessoas na capela de adoração ao Santíssimo foi uma demonstração da fé do povo na presença viva de Jesus na Eucaristia. O respeito com as pessoas portadoras de deficiências. Fica um grande apelo de cidadania, o apelo de incluir sempre e cada vez mais a todas as pessoas. O Congresso mostrou que os portadores de deficiências podem ter acesso, permanecer e participar plenamente, desde que sejam lembrados e respeitados. Alegria, alegria, alegria. Muito feliz porque a bondade de Deus permitiu que a gente pudesse realizar, com êxito sim, na graça de Deus, esse congresso. O êxito da preparação da catequese eucarística, o êxito do empenho da igreja e o êxito da realização. Muito alegre, muito feliz.